Então, meus amigos, a influência espiritual pode agravar e produzir depressão. Also meine Freunde, Pode agravar ou produzir depressão. okay? Agravar, aumentar, piorar. Die spirituelle Beeinflussungen können Depressionen verschlechtern oder beeinflussen. Pode atrapalhar a tradução também. Sie können auch Übersetzungen beeinflussen. É brincadeira. Ele está muito cansado, é muito cansativo. Sehr anstrengend, die Übersetzung. Então, tive depressão desde criança. Also, meine Freunde, ich hatte Depressionen, seit ich Kind war. Minha mãe chegou a me levar ao médico para descobrir se eu era mudo, surdo ou autista. Meine Mutter brachte mich zum Arzt, um herauszufinden, ob ich taub, stumm oder Autist war. Porque eu brincava sozinho, quase não falava com ninguém. Weil ich immer nur alleine spielte und fast mit niemandem redete. Eu acho que hoje ela se arrepende, porque eu falo pelos cotovelos. Ich glaube, heute bereut sie es, weil heute rede ich zu viel. Mas eu tinha pensamentos suicidas quando criança. Aber ich hatte als Kind schon Selbstmordgedanken. Vivia brincando em cima dos muros das casas, querendo pular de cabeça no chão. Ich spielte immer auf den Mauern der Häuser, auf den hohen Mauern der Häuser und spielte mit dem Gedanken, mich kopfüber hinabzustürzen. Eu tinha tudo, tinha família, tinha dinheiro, tinha juventude, tinha saúde. Ich hatte alles. Ich hatte eine Kindheit, ich hatte Eltern, wir hatten Geld, wir hatten alles. Tinha até cabelo. Sogar Haar hatte ich. Mas com 11 anos de idade eu quase tirei minha vida. Aber mit 11 Jahren hätte ich fast Selbstmord begangen. No dia que eu estava realmente decidido a pular do muro de cabeça contra o solo, An dem Tag, als ich wirklich entschlossen war, kopfüber von der Mauer zu springen, primo que morava de favor em nossa casa chegou mais cedo da escola. kam ein Vetter von mir, der bei uns wohnte, früher von der Schule nach Hause E gritou, Nazareno! und schrie Nazarener. Foi quando eu recobrei a lucidez e ele salvou a minha vida. Das war, als ich wieder zu mir kam und er rettete mein Leben. Eu acho que graças à caridade que meus pais fizeram ao meu primo, Ich glaube, dass durch die Nächstenliebe, die sie meinem Vetter zukommen ließen, eu posso estar aqui hoje em Stuttgart com vocês. hat er mein Leben gerettet und deswegen kann ich heute bei euch hier in Stuttgart sein. O bem que nós fazemos é nosso advogado em qualquer parte. Das Gute, das wir tun, ist unser Anwalt in jedem Teil der Welt. Ensina o espírito humano, orientador de Chico Xavier. Lehrt uns das Geistwesen Hermano, der orientierende Geist. Eu tinha depressão e não sabia que tinha depressão, só fui descobrir aos 22 anos de idade. Ich hatte Depressionen und erfuhr dies erst, als ich 22 Jahre alt war. Quando eu tive uma crise de depressão bipolar, fiquei muito excitado, muito alegre, muito cheio de energia. Als ich eine Krise bipolar Depression hatte, als ich in dieser Phase himmelhoch jauchzend und zu Tode betrübt war, Foi quando meus pais me levaram ao psiquiatra e ele diagnosticou depressão bipolar. Zu diesem Zeitpunkt brachten mich meine Eltern zu einem Psychiater und er diagnostizierte bipolare Depression. E depois, analisando a minha vida, eu vi que desde criança eu tinha essas oscilações. Und als ich dann mein Leben und meine Jugend analysierte, sah ich, dass diese Schwankungen, dass es diese schon immer gab. A pessoa fica muito contente, muito feliz, muito cheio de energia, gasta muito dinheiro. Ein Mensch ist voller Energie, voller Lebenslust und gibt viel Geld aus. Pode ficar irritada também, às vezes. Und kann sich manchmal auch leicht irritieren, nervös werden. E eu me tornei espírita depois. Und in diesem Zeitraum wurde ich Spiritist. Fui ateu durante 12 anos, deixei de acreditar em Deus durante 12 anos. Ich war Atheist für 12 Jahre. Ich glaubte 12 Jahre lang nicht an Gott. E encontrei na doutrina dos Espíritos as respostas que eu procurava. Und fand in der spiritistischen Doktrin die Antworten, die ich suchte. E fui trabalhar na Federação Espírita do Estado do Ceará como voluntário.
und arbeitete in der Spiritistischen Föderation im Staat Ceará als Freiwilliger. como assessor jurídico, ajudando pessoas carentes, dando orientação jurídica. Menschen zu helfen in Rechtsfragen. E o seu Monteiro, vice-presidente lá, um dia olhou para mim e perguntou: Nazareno, você está bem? Und eines Tages kam der Vizepräsident auf mich zu und fragte mich: Nazareno, geht es dir gut? Estou, seu Monteiro, mas eu não sei se o senhor sabe, mas tem 3 a 4 dias por mês que eu fico com depressão. Und ich antwortete ihm: Ja, mir geht es gut, aber Sie sollten wissen, dass es im Monat so 3 bis 4 Tage gibt, an denen ich in Depressionen falle. Eu tomo medicação controlada, mas mesmo assim eu tenho essas crises. Ich nehme Medikamente, aber trotz dieser Medikamente habe ich diese Anfälle, diese Krisen. Eu fico deitado no quarto, não consigo levantar, não quero namorar, não quero comer, não quero fazer nada. Ich bleibe da dann in meinem Bett, ich will nichts essen, ich will nichts mit meiner Freundin zu tun haben, ich möchte gar nichts. Teve uma época que eu, no escritório, eu desligava todos os telefones da tomada. Es gab eine Zeit, da zog ich alle Stecker von allen Telefonen in meinem Büro ab. E eu não conseguia sequer atender o telefone de tanta angústia, de tanto sofrimento que eu ficava. Und ich konnte vor lautem Unwohlsein noch nicht einmal das Telefon entgegennehmen. E ele me perguntou: Nazareno, você já fez o TE, o tratamento espiritual? Und er fragte mich: Nazareno, hast du schon die spirituelle Behandlung durchgeführt? Eu disse: o que é o TE, o Und ich tratamento? Não sagte zu conheço. ihm: Was ist das für eine Behandlung? Ich kenne diese Behandlung nicht. É o estudo do evangelho em grupos, com passe e água magnetizada, água fluidificada. Er sagte, das ist das Studium des Evangeliums in einer Gruppe und das Erhalten von Fluidumtherapie und magnetisiertem Wasser. E nós levamos as fichas dos participantes mais graves para a reunião mediúnica de desobsessão. Und wir nehmen die Karteikarten der am schlimmsten Betroffenen zu einer medialen Sitzung zur Desobsession mit. Lá nós conversamos com os espíritos que possam estar nos prejudicando. Dort sprechen wir mit den Geistwesen, die uns unter Umständen Probleme machen. E conseguimos ajudar muitas pessoas. Und so können wir vielen Menschen helfen. Eu comecei a fazer o tratamento espiritual, que tem vários nomes no Brasil. Und ich begann mit dieser spirituellen Behandlung, die in Brasilien viele Namen hat. A gente prefere até usar outros termos como atendimento espiritual, evangelioterapia. Wir ziehen es oft vor, dies anders zu nennen, also Evangeliumtherapie oder Atendimento espiritual. Spirituelle Behandlung kann man normal sagen. Behandlung. Ja. Porque terapia, tratamento é coisa da medicina, dos médicos, e nós não concorremos com os médicos. Denn Behandlung ist eigentlich etwas, Therapien. Behandlung oder Therapie ist etwas, was Mediziner oder Ärzte betreiben. Das hat nichts mit dem Spiritismus zu tun. Lá em Brasília nós colocamos o nome de Apoio à Melhoria Espiritual, AME. Und wir haben bei uns in Brasilia den Namen gegeben AME, also was so viel bedeutet wie Unterstützung zur Verbesserung des spirituellen Zustands. E comecei a fazer o estudo do Evangelho, reforma íntima, melhorando os meus pensamentos para desconectar dos espíritos que me queriam prejudicar. Und da begann ich meine innere Reform zu betreiben, um mit besseren Geistwesen in Verbindung zu treten. E o seu Monteiro conversou comigo, contou o resultado da minha reunião mediúnica de desobsessão. Und Herr Monteiro erzählte mir das Ergebnis von der medialen Sitzung zur Desobsession, wo es um mich ging. Normalmente nós não contamos para que a pessoa não fique com sentimento de culpa pelo que fez em outras vidas. Normalerweise erzählt man das nicht, damit die Menschen, die betroffen sind, keine Schuldgefühle bekommen für das, was sie in anderen Leben getan haben. E ele me falou só algumas coisas, bem por alto, porque eu já tinha muito conhecimento espírita. Und sprach nur einige Punkte an, ganz oberflächlich,
weil er wusste, dass ich schon einige spiritistische Kenntnisse hatte. Ele disse que os espíritos disseram que eu estava orando sem fé na hora de dormir. Und die Geistwesen sagten, dass ich zur Stunde, in der ich mich zu Bett begab, betete, ohne den Glauben zu haben. Era verdade, eu dormia às vezes em cima do livro e não rezava. Es ist wahr, ich schlief oft über Bücher ein, ohne vorher zu beten. Eles disseram que eu deveria continuar com o tratamento médico e buscar a homeopatia também. Sie sagten, dass ich weiterhin ärztliche Hilfe aufsuchen sollte und auch Homöopathie aufsuchen sollte. E ele me disse que dos problemas que eu tinha era uma jovem de uma outra vida que eu fiz sofrer muito. Er sagte, dass eins meiner Probleme eine junge Frau war, die ich in einem anderen Leben Leid bereitet habe. Que ela gostava muito de mim ainda, mas que eu houvera maltratado, magoado muito essa mulher. Dieses Mädchen mochte mich immer noch sehr gern, aber ich hatte sie in diesem anderen Leben sehr, sehr schlecht behandelt. E me contou que durante o sono físico, ela me levava para regiões eróticas no mundo espiritual. Und er sagte, dass diese Frau mich während meines Schlafes in erotische Sphären mitnahm. Lá nós passávamos a noite fazendo sexo e ela sugava todas as minhas energias vitais. Dort hatten wir die ganze Nacht Sex und sie entzog mir somit die ganze Vitalenergie. E por isso eu acordava completamente sem energia. Deswegen wachte ich meistens am nächsten Tag auf und war total müde und erschlafft. Depois da primeira reunião mediúnica, meus amigos, eu já não precisei mais tomar remédio para dormir. Eu só dormia com remédios. Tinha insônia. Und nach der ersten medialen Sitzung brauchte ich keine Schlafmittel mehr, denn bis dahin brauchte ich nur Schlafmittel zum Schlafen. Ohne Schlafmittel konnte ich nicht schlafen. E eu disse, seu Monteiro, que coincidência, porque eu normalmente não me lembro dos meus sonhos, mas quando eu me recordo, são sonhos eróticos. Und ich sagte zu ihm, was für ein Zufall, Herr Monteiro. Ich konnte mich bisher nie an Träume erinnern und wenn ich mich erinnern konnte, waren dies meist erotische Träume. E minha depressão é só de manhã. De tarde eu estou bem, de noite eu sempre estou ótimo. O que gerava sentimento de culpa, achando que era preguiça minha. Und meine Depressionen beliefen sich eigentlich nur auf den Morgen. Nachmittags und abends ging es mir gut, also wie als ob ich ein schlechtes Gewissen hatte, wenn ich morgens so müde war. Olha que coisa curiosa. Was für eine interessante Sache. Nazareno passava a noite namorando. Nazareno war die ganze Nacht unterwegs. E acordava completamente desenergizado. Und war morgens sehr, sehr müde. Então esse espírito foi atendido, foi esclarecido. Also wurde dieses Geistwesen aufgeklärt und behandelt. Aliás, as obsessões que estão ligadas com amor, com apego, são as mais difíceis. Die Obsessionen, die mit Liebe und Beziehung zu tun haben, sind die intensivsten, die am schwersten zu heilen. Porque às vezes ainda existe atração física, ainda existe uma ligação muito forte. Weil es manchmal noch eine physische Anziehungskraft gibt. E eu melhorei muito, melhorei 90% com o tratamento espiritual. Und mir geht es 90% besser seit der spirituellen Behandlung. E por que a gente não fica 100% bom muitas vezes? Und warum werden wir nicht zu 100% geheilt? Porque muitas vezes o nosso organismo físico nasceu diferente. Weil unser Körper oft anders auf die Welt gekommen ist. E as doenças vêm em nosso benefício, ensinam Emmanuel e o Espírito André Luiz. Und die Krankheiten kommen, damit wir uns weiterentwickeln. Lehren uns die Geister Emmanuel e André Luiz. As doenças funcionam como drenos energéticos, ajudando a purificar o nosso espírito. Die Krankheiten dienen als energetische Drainage, unseren Geist zu reinigen. Elas muitas vezes evitam novas quedas. Sie vermeiden oft neue Rückfälle. Eu agradeço a depressão porque eu sou muito orgulhoso, tenho muita vaidade intelectual. Ich bin der Depression sehr dankbar, denn ich bin sehr stolz und sehr... Hab großen intellektuellen Stolz.
Vaidad. Orgulho. Eitel. Ja. Ich bin sehr stolz und sehr eitel. Então a depressão funciona como uma rédea, como um Und die cabresto. Depression funktioniert dann wie ein Zügel. Sie zügelt mich. E ela é o remédio amargo que me curou o materialismo, o ateísmo. Und sie ist die bittere Medizin, die meinen Atheismus und meinen Materialismus geheilt hat. Chico Xavier dizia que a doença que ele tinha no seu olho, que doía muito, Chico Xavier sagte, dass die Krankheit, die er am Auge hatte, was ihm sehr große Schmerzen bereitete, era uma bênção em sua vida, ein Segen in seinem Leben war. porque assim ele aprendia a respeitar o sofrimento alheio. Denn so hat er gelernt, das Leiden der Umgebung der anderen zu respektieren. Então por que nós temos que ter privilégios? Also warum sollten wir Privilege haben? Francisco de Assis não teve, Franz von Assisi hatte keine, Chico Xavier, Chico Xavier hatte keine, Jesus de Nazaré não teve privilégios, Jesus von Nazareth hatte keine Privilegien. mas a gente merece, não é? Aber wir sollten sie verdienen. E uma vez eu estava reclamando da vida, Irgendwann jammerte ich das Leben e o Espírito Samuel me disse: meu filho, und das Geistwesen Samuel sagte zu mir, mein Sohn, os cegos de nascença não podem reclamar de não terem a visão. der gebürtige Blinde kann sich nicht beklagen, dass er nichts sieht. Os paralíticos não podem reclamar de não poder andar. Und die Paralysierten, die Querschnittsgelähmten können nicht sagen, dass sie nicht laufen. Os surdos não podem reclamar de não poder escutar. Die Tauben können nicht sagen, dass sie nichts hören. Mas os depressivos têm o direito de se revoltar contra Deus, não é? Aber die Depressiven haben das Recht, sich gegen Gott aufzubäumen. Então, a doença é um remédio amargo para ajudar a nos trabalhar o espírito. Also ist die Depression eine Krankheit, um unseren Geist zu bearbeiten. E ela vai nos obrigar a fazer o autoconhecimento, Und sie wird uns dazu bringen, unsere Selbsterkenntnis weiter voranzutreiben. e nós vamos dar um grande salto espiritual se descobrirmos o que a depressão está querendo nos ensinar. Und wir werden einen großen spirituellen, geistigen Schritt machen, wenn wir erfahren werden, was die Depression mit uns macht. O Evangelho segundo o Espiritismo diz que por trás de toda prova rude, toda prova difícil, Das Evangelium im Lichte des Spiritismus sagt, dass nach jeder schwierigen, hinter jeder schwierigen Aufgabe é quase sempre o sinal do fim de um sofrimento e é sempre um aperfeiçoamento para o espírito. dass hinter jeder schwierigen Aufgabe ein Fim de um sofrimento e um das aperfeiçoamento para o Ende espírito. eines großen Leidens und die Perfektionierung steht. Então nós precisamos da amiga dor ainda. Also brauchen wir immer noch die Freundin, Der Schmerz. die Freundin Schmerz an unserer Seite, Para despertarmos para o amor. damit wir zur Liebe erweckt werden. Joana de Ângeles diz que as rosas, elas despertam somente com o nascer do sol. Joana de Angelis sagt, dass die Rosen nur mit dem Sonnenaufgang aufgehen. Aos primeiros raios luminíferos do irmão Sol, elas desabrocham, elas despertam. Sobald die Sonne ihre ersten Strahlen von sich gibt, öffnen sich die Knospen. Mas as pedras, Divaldo, as pedras precisam ainda da dinamite para despertar. Aber die Steine brauchen noch Dynamit, um erweckt zu werden. Nós somos essas pedras, precisamos da dinamite do sofrimento para despertar Wir para o sind amor. diese Steine, wir brauchen das Dynamit, um für die Liebe erweckt zu werden. E o sofrimento é uma contingência, é apenas um estágio curto na existência do espírito. Und das Leiden ist nur ein Praktikum, eine Phase während unseres Lebens. Nosso Pai nos deixa sofrer porque nós mesmos nos prejudicamos. Unser Vater lässt uns leiden, weil wir uns selbst schlechte Dinge zufügen. E assim como a mãezinha leva o filhinho para passar pela cirurgia, Und so wie die Mutter ihren Sohn zur Operation bringt, o Pai permite que nós passemos porque é para o nosso próprio bem. lässt der Vater es zu, dass wir dies durchmachen, damit wir uns bessern.
Porque ainda somos muito orgulhosos denn e wir sind immer noch egoístas. sehr stolz und egoistisch. Precisamos da amiga dor. Wir brauchen die Freundin Schmerz. Então, meus amigos, queremos Also, meine agradecer, Freunde, agradecer a presença do Martin, wir möchten da uns Hanna. für eure Anwesenheit bedanken von Martin und von Hanna. E eu vou pedir para a Maria Gekeler dar DVD de presente para Und vocês ich werde Maria na Gekeler palestra de bitten, hoje. euch eine DVD von dem Vortrag von heute zukommen zu lassen. Danke. Goodbye. Então, qual o remédio, Nazareno, para a obsessão espiritual? Also Nazareno, was ist die Medizin für spirituelle Obsession? É a reforma íntima. Es ist die innere Reform. Chico Xavier dizia que melhor do que espantarmos as moscas Chico Xavier sagte, dass besser als Fliegen zu vertreiben, é nós curarmos a ferida que está atraindo as moscas. ist die Wunde zu heilen, die die Fliegen anzieht. A ferida são as nossas imperfeições morais. Und die Fliegen sind unsere die Wunden sind unsere moralischen Imperfektionen. Perguntaram certa vez, Chico, qual o melhor remédio para a obsessão espiritual? Wurde gefragt, Chico, welche sind die besten Mittel para a obsessão espiritual? Para a obsessão. O melhor remédio contra a obsessão espiritual. Was sind die besten Mittel für spirituelle Desobsession? Chico foi categórico, foi firme. Ele disse que o melhor remédio para a obsessão espiritual e o primeiro Chico war kategorisch und sagte, dass als erstes das beste Mittel sei o estudo das obras de Allan Kardec. das Studium der Arbeiten von Allan Kardec. E Divaldo Pereira Franco, que é médium vidente, que vê os espíritos, Und Divaldo Pereira Franco, der ein visuelles Medium ist, der die Geistwesen sieht, sagte, diz que nas sessões de estudos, de palestras, de seminários, sagt, in Vorträgen und Seminaren, die er gibt, ocorrem verdadeiras desobsessões. passieren wahre Desobsessionen. Ele vê os bons espíritos socorrendo a nós encarnados e também aos espíritos desencarnados que são trazidos conosco. Sieht die guten Geister, wie uns heilt, wie die Besucher heilt, die sichtbaren Besucher, die menschlichen Besucher und auch andere Geistwesen, die in den Vorträgen sind. O estudo vai nos dar a fé. Das Studium gibt uns den Glauben. A fé vai nos dar o desapego, a coragem. Das Studium wird uns Das Studium gibt uns die Kraft für den Verzicht und für den Glauben, para suportar as dificuldades deste tipo de mundo atrasado. Die Prüfungen dieser niedrigen Welt zu ertragen. Então Jesus diz que não adianta espantar um espírito impuro de uma casa, Also sagt Jesus, dass es nichts bringt, einen unreinen Geist aus diesem Haus zu vertreiben, porque ele sai vagando pelo campo, pelo deserto, e ao saber que ela está toda limpa, toda arrumada, toda adornada, denn er wird kaum ziellos durch die Wüste schreiten, wenn er weiß, dass in diesem Haus das so sauber ist und so aufgeräumt ist. ele retorna trazendo outros 7 espíritos piores do que ele. Dann wird er wiederkommen und 7 schlechtere Geister mit sich bringen. Então, por isso que nós precisamos fazer essa mudança dos nossos pensamentos, dos nossos sentimentos também. Deswegen müssen wir unsere Gedanken und unsere Wünsche ändern. E ocupar a nossa mente com coisas boas. Und unsere Gedanken mit guten Sachen beschäftigen. Com a laborterapia, a praxiterapia, a terapia do trabalho no bem. Mit der Arbeitstherapie des Guten. Porque Jesus disse, eu trabalho até hoje, o meu pai também trabalha. Denn Jesus sagt, ich arbeite bis heute und mein Vater arbeitet auch. Mente vazia, oficina do mal, é o ditado popular. Ein leerer Kopf ist die Werkstatt des Bösen, ist ein Volksdiktat. Eu queria perguntar a Maria Gekeler, tem trabalho voluntário para esse pessoal todo aqui, Maria? Todo mundo. Ich möchte Maria Gekeler fragen, ob es freiwillige Arbeit für all diese Menschen hier gibt. Für alle gibt es hier Arbeit. Uma vez por mês, uma vez por semana, Einmal im Monat, einmal pro Woche, uma hora, eine Stunde em favor do nosso semelhante.
um unsere Nächsten zu unterstützen. E o salário é excelente, Und die Bezahlung ist sehr gut. porque Jesus disse que tudo que renunciássemos aqui na terra, Denn Gott sagte, denn auf alles, was wir hier auf dieser Welt verzichten, receberíamos em cêntuplo no mundo espiritual, werden 100 wir vezes mais. 100-fach in der anderen Welt zurückbekommen. Então, já que aqui a gente não pode fazer tanto a caridade material, porque não tem quase pobres, Also wenn wir hier auf dieser Welt schon kaum die materielle Nächstenliebe ausführen können, weil es hier kaum Arme gibt. e às vezes tem lugares que é até proibido, só o governo pode fazer. In manchen Ländern ist es sogar verboten, da darf dies nur der Staat. Nós podemos fazer a caridade moral de levar esclarecimento, consolo e esperança para as pessoas. Können wir die moralische Nächstenliebe betreiben und Trost und Mut spenden. Então nós gostaríamos também de falar do autoconhecimento. Wir würden auch gerne über die Selbsterkenntnis sprechen. A depressão vai ajudar a gente a fazer a questão 919 do Livro dos Espíritos. Die Depression wird uns helfen, die Frage 919 im Buch der Geister zu bearbeiten. Kardec pergunta qual o meio prático mais eficaz de o homem assegurar a sua felicidade futura e de resistir aos maus arrastamentos. Qual o meio prático mais eficaz de o homem Allan assegurar... Kardec fragt, welches ist das Praktikum, das ich ausüben muss, um ein besseres Leben in der anderen Welt zu erreichen E de resistir aos maus arrastamentos. und den schlechten Versuchungen zu widerstehen. E o Espírito Santo Agostinho diz, Und das Geistwesen der heilige Augustinus sprach, filósofo da vossa antiguidade já vos disse, ein Philosoph aus eurem Altertum hat es euch schon gesagt, conhece-te a ti mesmo. erkenne dich selbst. Então é muito importante a gente conhecer o que está por trás dos nossos atos. Also ist es wichtig zu erkennen, was hinter unseren Taten steht. Porque a gente ainda age muito por orgulho Denn wir agieren noch sehr mit viel Stolz e não aprendemos ainda a agir pelo amor. und haben noch nicht gelernt, mit Liebe zu agieren. Então o Espírito Hamed diz Also sagt das Geistwesen Hamed, que nós conhecemos muito do mundo material, dass wir sehr viel der materiellen Welt kennen. que nós temos a ciência, a física, a química, a Dass wir biologia, die Wissenschaft, die Physik, die Chemie, die Biologie haben. nós temos a medicina, nós temos a Wir astronomia. haben die Medizin, die Astronomie. Nós conhecemos muito do mundo material, mas não encontramos a felicidade neste mundo. Wir kennen sehr viel der materiellen Welt, aber nicht das, was uns das wahre Glück bringt. E que nós, os espíritas, os espiritualistas, os religiosos, conhecemos muito do mundo espiritual. Und wir Spiritisten, Spiritualisten und Religiöse kennen sehr viel über die spirituelle geistige Welt. Mas também não encontramos a felicidade neste mundo. Aber wir erreichen auch das perfekte Glück hier auf dieser Welt nicht. Tem espíritos sofrendo de depressão no mundo espiritual. Es gibt Geistwesen in der geistigen Welt, die an Depressionen leiden. O mundo que verdadeiramente que precisamos conhecer Die Welt, die wir wirklich kennenlernen müssen, é o nosso mundo íntimo. ist unsere innere Welt. O reino de Deus está dentro de vós. Gottes Reich ist in uns. Então, meus amigos, Also, meine como fazer Freunde, para nos conhecer? was machen wir, was tun wir, was können wir tun, um uns kennenzulernen? Nós temos várias ferramentas. Santo Agostinho fala da revisão diária, da análise diária dos nossos atos. Wir haben viele Werkzeuge, um uns kennenzulernen. Der heilige Augustinus spricht von der täglichen Diagnose von unseren Taten. A psicoterapia, a terapia com psicólogo, ajuda muito também a nos autoconhecer. Die Psychotherapie hilft uns sehr, uns selbst kennenzulernen. As técnicas de autoconhecimento, como o Pathwork de Eva Pierrakos, Die Therapien zur Selbsterkenntnis von Eva Eva Pierrakos, Pierrakos, o Pathwork, Pathwork,
Não é um trabalho espírita, mas muito profundo de autoconhecimento. Ist zwar keine spiritistische Arbeit, aber eine sehr vertiefende Arbeit zur Selbsterkenntnis. Ela canalizou 258 palestras mediúnicas falando sobre autoconhecimento. Sie hat 238 spiritistische Vorträge kanalisiert zur Selbsterkenntnis. Há vários livros publicados, como O Caminho da Autotransformação, Es gibt mehrere veröffentlichte Bücher, sowie das Buch Der Weg zur Selbstverwandlung. Não Temas o Mal, Hab keine Angst, Entrega ao Deus Interior übergib es dem inneren Gott e Criando União, o significado espiritual dos relacionamentos. Vereinigung erzeugen. Auslöser? O significado espiritual dos relacionamentos. Oder die Bedeutung der spirituellen Beziehung. Repete, por favor, o nome novamente da escritora. Eva Pierrakos. Ok. Ela é austríaca, mas morou nos Estados Unidos. Eine Österreicherin, die in den USA lebt. E é um trabalho muito interessante de autoconhecimento. Eine sehr interessante Arbeit über Selbsterkenntnis. Há várias outras técnicas, como o Enneagrama, trazido por Gurdjieff. Es gibt noch weitere interessante Techniken, wie das Enneagrama, Enneagramm von trazido por Gurdjieff ao Ocidente. Trazido sim, por Gurdjieff. Gurdjieff gebracht in den Westen. É um ensinamento sufi, um ensinamento antigo, Es ist eine sehr alte Lehre de classificações das personalidades. der Klassifizierung von Personalitäten. Está sendo estudado inclusive em algumas universidades no Rio de Janeiro. Sie wird momentan in einigen Universitäten Rio de Janeiro studiert. Blumenau também, em Santa Catarina. In Blumenau, in Santa Catarina. É muito interessante também, Es ist sehr interessant, mas é um processo lento, meus amigos. aber es ist ein sehr langsamer Prozess. Nós não vamos encontrar felicidade num passe de mágica. Wir werden das Glück nicht in einem magischen Schritt. Em Brasília, nós estávamos fazendo um estudo de autoconhecimento em grupo. In Brasilia hatten wir eine Studiengruppe zur Selbsterkenntnis. E eu era um dos monitores, eram vários grupos, e a coordenadora estava preocupada com o horário. Und ich war einer, der die Vorträge hielt. Und die Oberaufseherin war sehr besorgt die Uhrzeit. E entrou na nossa sala, entrou um rapaz que veio da rua, ele estava visivelmente perturbado. Und in unseren Raum trat ein junger Mann, der sehr aufgebracht von der Straße kam. Mas como estávamos preocupados com o horário, dissemos, no intervalo do almoço a gente conversa melhor com você. Und weil die Zeit aber sehr knapp war, sagten wir zu ihm, in der Mittagspause sprechen wir mit dir. Mas antes de chegar ao intervalo do almoço, ele saiu e foi embora e não mais voltou. Und bevor die Mittagspause kam, verschwand und kam nicht mehr wieder. E o Espírito Samuel disse que foi uma lição para nós. Und das Geistwesen Samuel sagte, dass dies eine Lektion für uns war. Que aquele rapaz que chegou perturbado Denn dieser junge Mann, der sehr aufgebracht zu uns kam, era como a ovelha desgarrada que Jesus falava em seu evangelho. war wie das verlorene Schaf, wie das Jesus in seinem Evangelium erwähnte. Que ele abandona as outras 99 no monte e sai atrás daquela que está perdida. Sei wie das Schaf, das 100. Schaf von 99, dem nachstellt, es zu den 99 zurückzubringen. E quando a encontra, traz nos ombros, está mais feliz por aquela do que pelas outras 99. Und trägt sie auf seinen Schultern und ist glücklicher für dieses eine Schaf als für die anderen 99. Então a gente está tão preocupado às vezes com o autoconhecimento, que é também um pouco de egoísmo nosso. Deswegen sind wir manchmal so in Sorge mit unserer Selbsterkenntnis, Querendo ser felizes antes do tempo, weil wir glücklich sein wollen, bevor die Zeit gekommen ist.
que podemos às vezes estar esquecendo do outro, doá-lo do conhecimento do outro, dass wir darauf verzichten, den Nächsten kennenzulernen esquecendo da caridade. und vergessen die Nächstenliebe. Então gostaríamos também falar rapidamente sobre depressão e mediunidade. Also wollten wir auch kurz das Thema Depressionen und Medialität anschneiden. Alguns amigos meus disseram que a sua depressão era provocada por sensibilidade mediúnica. Einige Freunde von mir sagten, dass ihre Depressionen von medialer Sensibilität herrührten. E um dos motivos, talvez, porque ela está tão comum hoje, Und eines dieser Motive sei, so wie heute auch, é porque Jesus falou que no final dos tempos, no final do ciclo de provas e expiações, vamos explicar? weil im Zeitraum der Arbeiten und der Prüfungen No final do ciclo, no final do am tempo, Ende der Zeit eu derramarei do meu espírito sobre toda a carne. werde ich von meinem Geist über alles, was Fleisch ist, überschütten. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Eure Kinder, eure Söhne und eure Töchter werden von dieser Prophezeiung hören. Vossos velhos terão sonhos, Eure Alten werden Träume haben, mostrando que a mediunidade vai se tornar cada vez mais comum zu zeigen, dass die Medialität immer normaler wird. quando se aproximasse esse momento de mundo de regeneração. Wenn sich diese Welt der Regeneration, diese Welt der Regeneration näher kommt. Perguntaram a Jesus quando isso iria acontecer. Sie fragten Jesus, wann dies denn passieren würde. Ele disse que nem o Filho do Homem, nem os anjos do Senhor sabem, mas somente o Pai é que sabe. Noch nicht einmal der Sohn des Herrn und seine Engel wüssten, wann dies sei, nur der Vater wüsste es. Mas nós temos informações, não temos como comprovar, Aber wir haben Informationen, wir haben zwar keine Beweise, que Chico Xavier diz que desde a Segunda Guerra Mundial, muitos espíritos já não têm autorização para reencarnar. dass Chico Xavier sagte, dass seit des Zweiten Weltkrieges es Geister gibt, die keine Genehmigung mehr haben, auf diese Welt zu kommen. E o que há pessoas que afirmam que o Espírito Emmanuel teria dito Und es gibt Menschen, die behaupten, dass das Geistwesen Emmanuel sagte, que por volta do ano 2057 nós já estaríamos vivendo no mundo de regeneração. dass wir in etwa das Jahr 2057 in einer Welt der Regeneration leben würden. Então, nós não temos como comprovar, mas se for verdade, Emmanuel tem muita autoridade. Also ist es, wenn es wahr sein sollte, sicher, dass das Geistwesen Emmanuel eine sehr große Autorität ist. E faltam menos de 50 anos, se for verdade, esta nossa encarnação é a mais importante da nossa existência como espíritos. Fehlen weniger als 50 Jahre und diese Inkarnation, die wir jetzt haben, ist die wichtigste, die es gibt. Já não há mais tempo a perder. Es gibt keine Zeit mehr zu verlieren. Nós somos os trabalhadores da última hora, diz o Evangelho segundo o Wir Espiritismo. sind die Arbeiter der letzten Stunde, sagt das Evangelium nach dem Spiritismus. E vamos ganhar o mesmo salário de quem começou há 2000 anos atrás. Und wir werden den gleichen Verdienst haben wie die, wo seit 2000 Jahren arbeiten. Então, pessoal, vamos fazer um pouco mais de esforço. Also lasst uns ein bisschen mehr anstrengen. E muito importante para nós melhorarmos da depressão, Und was wichtig ist, unsere Depressionen zu verringern, vai ser nós nos auto-perdoarmos. wird sein, uns selbst zu verzeihen. Eu tive informações de várias baianadas, cearadas que já aprontamos. Ich habe Informationen von etlichen Muitos problemas, muitos erros de outras Menschen vidas. aus Bahia und Ceará, die viele Probleme haben. Problema. Muitos erros de outras vidas. Die viele Probleme in anderen Welten, in anderen Leben hatten. E eu fiquei com muito sentimento de culpa quando eu soube. Und ich hatte sehr großes Schuldgefühl, als ich dies erfuhr. Uma médium psicografou, sem eu saber, Ein Medium psychografierte, ohne
dass ich es wusste. Aquele espírito que eu prejudiquei na outra encarnação, aquela jovem. Dieses Geistwesen, diese junge Frau, die ich in einem anderen Leben verletzt hatte. Ela foi pedir a orientação jurídica na federação. Sie kam und bat juristische Hilfe in der Föderation. E quando chegou a noite, o espírito lhe apareceu. Ela era médium. Und als die Nacht kam, kam dieser Geist zu ihr. Und es war abends. E disse, você acha que ele é bonzinho? Ele não é bonzinho, não. Und sie sagte zu ihm, glaubst du, dass ein lieber Kerl ist? Das ist nicht. Psicografou 17 páginas em várias noites. Sie psychografierte 17 Seiten in mehreren Nächten. E ela ainda tinha muita mágoa de mim, mas a cada dia ela já estava ficando melhor. Und ihr ging es aber jeden Tag besser. E ela revelou que se suicidou por minha causa. Und sie sagte, dass sie sich wegen mir umgebracht hatte. Quando eu soube disso, eu fiquei arrasado. Als ich dies erfuhr, war ich wie erschlagen. Eu só soube porque demonstrei para aquela médium que já sabia da história e ela acabou me entregando as anotações. Ich habe dies nur erfahren, weil ich dem Medium gegenüber so tat, als ob ich die Geschichte schon kannte, und dadurch hatte sie es mir gesagt. Porque a gente sofre muito quando descobre e sabe quando é verdade. Denn wir leiden sehr, wenn wir die Wahrheit erfahren. Ela falou, inclusive, que prejudicava meus relacionamentos. Era difícil arrumar namorada. Sie sagte auch, dass sie auch meine Beziehungen immer in die Brüche gingen ließ. Tudo bem que a cabeça cearense não ajuda muito, né? Cabeça chata, flat. Natürlich gibt die Kopfform von den Menschen von Ceará Schwierigkeiten auf. Mas ela fazia, inclusive, que eu me desencantasse pelas moças também. Aber sie tat viele Sachen, damit ich keinen Gefallen mehr an anderen Frauen fand. Ela queria que eu me suicidasse para ficar junto dela e sofrer como ela sofreu. Sie wollte, dass ich mich umbrachte, damit ich das gleiche Leiden erfuhr wie sie, als sie sich umgebracht hatte. O Espírito Samuel me disse, meu filho, não se sinta tão culpado. Das Geistwesen Samuel sagte zu mir, habe nicht so große Schuldgefühle. Porque o remorso paralisa e nos adoece. Denn die Selbstbestrafung paralysiert und ist schlecht. Você é responsável, mas se não fosse você, teria sido outro rapaz. Du warst dieses Mal der Verantwortliche, aber wenn du es nicht gewesen wärst, wäre es vielleicht ein anderer gewesen. Porque ela tinha problemas emocionais. Denn sie hatte emotionale Probleme. Tem pessoas que se suicidam mesmo por causa dos relacionamentos. Es gibt Menschen, die bringen sich einfach wegen emotionalen Beziehungsproblemen. Nós temos que tomar muito cuidado nas relações amorosas. Wir müssen sehr vorsichtig sein in Beziehungen. Então ele me deu uma palestra mediúnica muito bonita para que eu me perdoasse. Und hielt mir einen sehr schönen spirituellen Vortrag. E ajudasse as pessoas também a se perdoarem. Und zeigte mir, wie ich auch anderen Menschen helfen konnte, damit sie sich verzeihen. E ele disse que Deus sabia que nós iríamos errar. Und sagte, dass Gott wüsste, dass wir Fehler begehen würden. Se ele não quisesse que nós errássemos, ele teria nos criado anjos, espíritos puros. Wenn nicht wollte, dass wir Fehler begingen, hätte uns als Engel aufwachsen lassen, als reine Geister. Mas o livro do Espírito diz que somos criados espíritos simples, sem conhecimento algum. Aber das Buch der Geister lehrt uns, dass wir als einfache Geister auf die Welt kommen, ohne irgendwelche Kenntnisse. E que vamos aprendendo com os milhões de anos. Und dass wir erst im Laufe von Millionen von Jahren lernen. Que o erro faz parte do aprendizado. Dass Fehler Teil sind von der Lehre. E que Deus não está tão preocupado com o nosso corpo, não, porque ele é apenas uma roupa. Und dass Gott sich keine großen Sorgen unsere Körper macht, denn das ist nur eine Bekleidung des Geistes. Nosso espírito é imortal, ele vai nos dar quantas roupas forem necessárias. Unser Geist ist unsterblich, wird uns so viele Körper als Kleidung geben, wie wir es brauchen. E se a gente não deixa o passado passar, ele vira presente, a gente traz ele para a nossa mente. Und wenn wir das Vergangene nicht vergehen lassen, dann wird es immer
in unserer Gegenwart sein. E se a gente não se perdoa, como é que a gente vai cumprir o mandamento maior de amar a Deus, ao próximo, como a si mesmo? Und wenn wir uns selbst nicht verzeihen können, wie können wir das größte Gesetz Gottes ausführen, den Nächsten so zu lieben, wie man sich selbst liebt? Jesus pede para nós amarmos até aos inimigos, quanto mais a nós mesmos. Jesus sagt uns, wir sollen selbst unsere Feinde lieben wie uns selbst. E ele veio para os pecadores. Und er kam für die Sünder. Ele dizia que não veio para os sãos, mas para os enfermos. Os sãos não precisam de médico. Er kam zu den Kranken, nicht zu den Gesunden, denn die Kranken brauchen einen Arzt, nicht die Gesunden. Eu vim para convocar os pecadores ao arrependimento. Ich kam, um die Sünder zu vereinen, damit sie Buße tun. Então, ele compreende as nossas dificuldades Also versteht er unsere Schwierigkeiten e nos ama incondicionalmente. und liebt uns bedingungslos. E o Espírito Samuel me disse: Nazareno, vocês não vão esquecer tudo de ruim que vocês fizeram nesta vida? Und der Geist Samuel sagte zu mir, werdet ihr nicht alle schlechten Dinge vergessen, die ihr in diesem Leben getan habt? Quando vocês desencarnarem e voltarem como crianças, Wenn ihr desinkarniert und wieder als kleine Kinder kommt, e isso não é para o bem de vocês que Deus permite? ist das nicht zu eurem Wohl, was Gott zulässt? Então diga às pessoas que esqueçam logo hoje tudo que fizeram de errado. Dann sagt den Menschen, dass sie sofort heute alles vergessen, was sie falsch gemacht haben. Porque muitos chegam no mundo espiritual sofrendo por sentimento de culpa. Denn viele kommen zurück in die geistige Welt und leiden, weil sie sich selbst nicht verzeihen können. Nada de arrependimentos mórbidos, Nichts von morbiden Schuldgefühlen, mas sim de trabalho no bem. aber Arbeit für das Gute. Porque é o amor que cobre a multidão de pecados, disse Pedro. Denn es ist die Liebe, die eine Unzahl von Sünden abdeckt. Porque muito amou, seus pecados foram perdoados, disse Jesus. Porque muito amou, seus pecados foram perdoados. Denn durch die Liebe wurden sehr viele Sünden verziehen. E Divaldo diz que Allan Kardec jamais usou a palavra karma na codificação. Und Divaldo hat gesagt, dass Allan Kardec noch nie das Wort Karma in seinen Lehren benutzt hat. Ele sempre preferiu dizer lei de causa e efeito, Sagte immer das Gesetz von Aktion und Reaktion. para mostrar que o nosso karma é dinâmico, ou seja, que o bem que a gente faz muda o nosso karma. Uns zu zeigen, dass unser Karma dynamisch ist. Das, was wir tun, das kommt auch wieder zurück. Porque o amor cobre a multidão de pecados. Denn die Liebe deckt eine große Zahl von Sünden ab. O irmão de Chico Xavier, José Xavier, morreu. Der Bruder von Chico Xavier, José Xavier, ist gestorben Deixando duas crianças und hat zwei e a Kinder mulher viúva. zurückgelassen und eine Witwe. E o pai de Chico disse: Und der Vater von Chico sagte, como é que você não pôde ajudar o seu irmão? warum konntest du deinem Bruder nicht helfen? E o Espírito Emmanuel explicou para Chico: Und der Geist Emmanuel sagte zu Chico, Chico, o seu irmão José Xavier tinha na sua programação espiritual Chico, dein Bruder José, hatte in seiner spirituellen Vorsehung passar 10 anos no hospital psiquiátrico como louco. hatte als Vorsehung eine 10-jährige Behandlung in einer psychiatrischen Klinik. Mas como ele ajudou muito aqui durante vários anos no centro espírita, atendendo as pessoas, Aber da dir viele Jahre in deinem Zentrum geholfen hat, lhe foi permitido desencarnar sem passar por essa prova. war es ihm erlaubt zu gehen, bevor diese 10-jährige Behandlung antreten musste. Porque a Terra é uma escola, é um presídio, é um hospital. Denn die Erde ist ein Gefängnis, ein Krankenhaus. Quem parte daqui está livre mais cedo. Denn wer diese Erde verlässt, ist früher frei. Se a gente não se suicidar Wenn diretamente ou indiretamente, Wenn wir keinen Selbstmord begehen, direkt oder indirekt,
estaremos mais felizes do lado de lá do que aqui. werden wir auf der anderen Seite glücklicher sein als hier. E mesmo quem se suicida jamais está fora das mãos de Deus. Und selbst wer Selbstmord begeht, ist außerhalb des Lichts von Gott. É uma prova difícil, mas que não é eterna. O espírito pode ser ajudado. Es ist eine schwierige Aufgabe, aber dem ewigen Geist kann geholfen werden. Porque os bons espíritos estão ao seu lado e muitas vezes eles nem os percebem. Denn die guten Geister sind oft ihn rum und er merkt es noch nicht einmal. Por isso que a gente recomenda a leitura do Evangelho do Lar em voz alta na nossa casa. Deswegen empfehlen wir die Lektüre des Evangeliums im Lichte des Spiritismus in lauter Stimme Porque, zu Hause. porque os espíritos menos evoluídos, eles não conseguem ler o nosso pensamento. Denn die weniger entwickelten Geistwesen können unsere Gedanken nicht lesen. Então, naquele dia que a gente marca toda semana, uma vez por semana, Also an diesem Tag, jede Woche, den wir ausmachen, meia hora só de leitura, die halbe Stunde Lektüre de estudo e de des Studiums comentários sobre o Evangelho, und der Kommentare über das Evangelium. mesmo que a gente faça sozinho, mas em Selbst voz wenn wir alta, es alleine machen, in lauter Stimme, os espíritos menos evoluídos vão escutar a nossa voz die weniger entwickelten Geister werden unsere Stimme hören e vão se melhorar vibratoriamente. und sie werden ihre Vibrationen verbessern. Quando se melhoram, ele consegue enxergar os bons espíritos que vêm ali na nossa casa naquele dia que nós marcamos. Wenn sie sich verbessern, können sie auch die guten Geistwesen, die sich in unserem Haus versammeln, sehen. Seus familiares muitas vezes vêm buscá-los Oft kommen ihre Familienangehörige, um sie zu holen. e muitas vezes as próprias mãezinhas. Und oft kommen die Mütter. E quando aquele espírito endurecido vê a sua mãezinha, aquele ser que com tanto amor cuidou dele, Und wenn dieser erhärtete, schwere Geist seine Mutter sieht, die ihn so geliebt hat, que com tanto sacrifício, com tanta renúncia, fez de tudo pela sua felicidade, die so viel für ihn und für sein Glück gemacht hat, eles aceitam seguir com elas para o mundo espiritual, para regiões felizes no mundo espiritual. dann akzeptieren sie es, mit in glücklichere Sphären der geistigen Welt mitzugehen. É muito importante a missão das mães. Es ist sehr wichtig, die Mission der Mütter. Então nós temos a oração, o estudo, Also haben wir das Gebet und das Studium, a terapia de passes, a água die magnetizada, Passtherapie und das magnetisierte Wasser, as leituras edificantes, die Lektüren, as boas leituras. die guten Lektüren. A gente pode assistir palestras do Divaldo, do Alberto Almeida, do Raul Teixeira. Wir können Vorträge von Alberto Almeida, Raul Teixeira hören. Quando eu começo a ficar romântico, eu coloco logo uma palestra do Divaldo. Wenn ich beginne romantisch zu werden, schaue ich mir meistens Vorträge von Divaldo an. Em 10 minutos, a psicosfera da casa muda. In 10 Minuten verändert sich die Psychosphäre des Hauses. Quem quiser com o obsessor fora, use uma palestra do Divaldo. Ele só tem. Ele não sabe, mas ele anda no carro comigo todos os dias. Er weiß es nicht, aber er ist jeden Tag bei mir im Auto. Eu converto os DVDs dele em CD de MP3 e fico escutando várias palestras no carro. Ich konvertiere die DVDs von Divaldo in MP3-CDs und höre sie im Auto. E aí o trânsito fica uma beleza. Und dann wird der Verkehr ein Traum. Então o trabalho, o estudo, a prática do bem, Also ist die Arbeit, das Studium, das Gute zu praktizieren, que vão atrair os bons espíritos para junto de nós, die guten Geister, die guten Geister zu uns bringen. é o melhor remédio para afastar os espíritos Die atrasados. beste Medizin, Para schlechte afastar. Geister von uns zu wenden. Que são pessoas como nós, que nós prejudicamos. Die Personen sind, denen wir Schlechtes getan haben. Eu descobri também que eu fui um pretor romano na época do Império Romano. Ich habe auch erfahren, dass ich ein Prätorianer war im Römischen Reich. Eu falei que hoje já. Foi ontem. Ontem. E eu estava reclamando do meu romantismo um dia. Und ich habe mich irgendwann über meinen Romantismus beschwert.
E médium revelou para mim, und ein Medium sagte zu mir, offenbarte mir, diz, Nazareno, você devia agradecer porque você recebe muita proteção. Nazareno, du solltest glücklich sein, denn du erfährst einen großen Schutz, Porque você foi um pretor na época do Império Romano. denn du warst ein Prätorianer in der Epoche der Römer. Você condenou muitas pessoas a torturas físicas, morais e psicológicas. Du hast in dieser Zeit viele Menschen zu psychischer, physischer und psychologischer Folter verurteilt. Você condenou pessoas à morte, separou famílias, escravizou muitos. Du hast Menschen zum Tode verurteilt, Familien getrennt und viele Menschen in die Sklaverei geschickt. Se você não tivesse começado a trabalhar no bem hoje, Wenn du jetzt nicht angefangen hättest, für das Gute zu arbeiten, ou você teria se suicidado ou estaria internado no hospital psiquiátrico. oder dann hättest du dich entweder umgebracht oder wärst jetzt in einer psychiatrischen Klinik. Então a gente reclama de boca cheia. Also beschweren wir uns, obwohl wir satt sind, Ja, obwohl wir doch. alles haben. E é tão bonito ser romântico, né? Und es ist doch so schön, romantisch zu sein. Pena que está fora da moda. Es ist nur schade, dass es keine Mode mehr ist. E Samuel disse, Nazareno, não fique se sentindo culpado, porque ali era o seu dever. Samuel sagt, du brauchst dir keine Schuldgefühle zu machen, denn das war zu dieser Zeit deine Aufgabe. Você acreditava que Roma era um povo superior e que devia dominar os fracos? Du glaubtest zu dieser Zeit, dass Rom ein besseres Volk ist, wo die anderen Völker beherrschen muss. E o povo daquela época só respeitava a força. Und die Völker zu dieser Zeit respektierten nur die Kraft. Se você não fizesse o seu dever, você morreria. Wenn du deine Arbeit nicht richtig gemacht hättest, wärst du gestorben. Mas à medida que o espírito evolui, ele tem mais responsabilidade. Aber so wie der Geist wächst, wächst auch die Verantwortung. E ele pede para ajudar aquelas pessoas que ele prejudicou. Und bittet darum, den Menschen zu helfen, denen Schlechtes getan hat. E a minha mediunidade está aflorando e me disseram que eu vou ajudar aqueles espíritos na reunião mediúnica. Und meine Medialität hat sich weiterentwickelt und man hat mir gesagt, dass ich diesen in medialen Sitzungen helfen werde. E ali vamos conquistar muitos amigos, transformar inimigos em amigos no mundo espiritual. Dort werden wir viele Feinde in Freunde verwandeln. Quando Bezerra de Menezes retornou à grande pátria, Als Bezerra de Menezes in das große Land zurückging, ele escutou centenas de vozes chamando e cantando o seu nome. hörte viele Stimmen, die seinen Namen riefen und sangen. E ele perguntou, irmã Celina, o que são essas vozes? Und fragte Irma, Schwester Selina, wessen Stimmen sind es? Ela levou até a sacada e ele viu Sie nahm ihn mit bis zum Balkon und centenas, sagte ihm, centenas de espíritos que lhe houveram ajudado aqui na Terra como médico dos pobres, hunderte Geistwesen, denen als Arzt hier auf dieser Welt geholfen hatte, mas também como dialogador, como doutrinador na Federação Espírita aber Brasileira. auch als Sprecher, als Doktrinierer in den medialen Sitzungen. Então, quando eu fui fazer o estudo para doutrinador, minha mãe ficou muito preocupada. Und als ich diesen Lehrgang, diese Schulung zum Doktrinierer machte, war meine Mutter sehr in Sorge. Ela, muito católica, disse, meu filho, você não tem medo não? Sie ist sehr katholisch und sagte zu mir, hast du keine Angst? Você vai se meter com esses espíritos? Meu filho, não faça isso não, pelo amor de Deus. Du wirst dich mit diesen Geistwesen abgeben. Das ist nicht gut. Mas uma inspiração falou baixinho no meu ouvido. Aber eine Inspiration sagte mir ganz leise ins Ohr, Mamãe, a gente tem que ter medo de fazer o mal Mutter, wir müssen nur Angst haben, das Böse zu tun. e jamais medo de fazer o bem. Und nie Angst haben, das Gute zu tun. Nós temos que ter medo de deixar de fazer o bem quando a gente pode. Wir müssen aufhören, das Schlechte zu tun, wenn wir das Gute tun können. E Chico Xavier disse que a maior lamentação dos espíritos que conversaram com ele Und er sagte, dass die größte Sorge war von den Geistern, die mit ihm gesprochen hatten, é a sensação, a lamentação do tempo perdido aqui na Terra. ist das Gefühl, dass sie die Zeit hier auf der Welt umsonst verbracht haben.
Porque todos nós podemos fazer um pouco mais. Denn alle wir können ein bisschen mehr tun. Então nós precisamos nos perdoar. Also müssen wir uns selbst verzeihen. No movimento espírita, não na doutrina, mas no movimento espírita tem algumas incoerências. In der spiritistischen Bewegung gibt es einige Ungereimtheiten. Se o nosso querido Vitor psicografar uma mensagem de Bezerra de Menezes, Wenn hier unser Freund Victor eine Psychografie von Bezerra de Menezes machen würde e uma mensagem bela, maravilhosa, e a gente for elogiar, und eine schöne Nachricht und wir ihn loben würden, ele vai dizer: que é isso, meu filho? Fui apenas instrumento. würde er sagen, was soll das? Ich war nur das Werkzeug. É verdade, ele foi instrumento, mas para sintonizar com Bezerra de Menezes, Es ist wahr, er wäre nur ein Werkzeug, aber um auf die Frequenz von Bezerra de Menezes zu kommen, precisa estar com a mente elevada nos bons pensamentos, na oração, no trabalho no bem. muss der Geist sehr hoch sein und sehr ruhig und ausgeglichen und um auf diese Frequenz zu kommen. Mas se eu encontrar a Maria Gekeler aprontando todas, fazendo tudo errado, Aber wenn ich Maria Gekeler erwische, wie sie alles falsch macht, e eu chegar para ela e dizer: Maria Gekeler, o que é que você está fazendo? und zu ihr sage, Maria Gekeler, was machst du da? Vocês acham que ela vai olhar para mim e vai dizer: não, Nazareno, sou apenas um instrumento? Glaubt ihr, sie wird sagen, was soll das? Ich bin nur ein Instrument, ich bin nur ein Werkzeug. Mas por que não é instrumento? É Aber assim. warum nicht? Natürlich ist sie das. Se somos instrumentos para o bem, somos também instrumentos para o mal. Wenn wir Instrumente für das Gute sind, sind wir auch Instrumente für das Schlechte. E aí vamos compreender a questão 459 de O Livro dos Espíritos, que eu não entendia. Und so verstehen wir die Frage 459 des Buches der Geister, das ich bis dahin nicht verstand. Kardec pergunta se os espíritos influenciam em nossa vida pensamentos e atos. Er fragte, ob die Geistwesen die Taten und Gedanken in unserem Leben beeinflussen. E eles respondem: mais do que vocês imaginam. Und die Geistwesen antworteten, mehr als ihr denkt. Comumente são eles que vos dirigem. Als Geist sind sie die, wo euch lenken. E eu pensava: como é que ele nos dirige? A gente não tem livre-arbítrio, não? Und ich dachte mir, wie dirigieren sie uns? Wir haben doch unseren freien Willen. Temos o livre-arbítrio. Wir haben den freien Willen. Podemos sintonizar na rádio dos bons espíritos com os bons pensamentos. Wir können unsere Frequenz einstellen auf die Frequenz der guten Geister E ser influenciado por eles. und von ihnen beeinflusst werden. Ou podemos sintonizar nos maus pensamentos e sentimentos Oder wir können uns einstellen auf die niederen Frequenzen von den bösen Gefühlen e sermos guiados pelos espíritos atrasados que querem nos und prejudicar. von den niederen Geistern geführt werden, die uns weiter zurückstellen, nach hinten werfen wollen. Então vocês já perceberam que aqui na casa espírita todo mundo fica bonzinho? Also habt ihr schon bemerkt, dass hier im spiritistischen Haus alle Menschen ganz ruhig und brav werden? O Espírito Samuel diz: Nazareno, vocês são espíritos muito bons. Der Geist Samuel sagte zu ihnen, ihr seid alles sehr gute Geister. Vocês no mundo espiritual, numa colônia superior, vocês praticamente não errariam. Wenn ihr in einer spirituellen Kolonie wärt, würdet ihr keine Fehler machen. Porque vocês teriam sempre a influência dos bons espíritos. Denn ihr wärt immer unter dem Einfluss von guten Geistern. Mas aqui a gente recebe muita influência negativa. Aber hier bekommen wir sehr viele negative Beeinflussungen. Os condicionamentos do mundo materialista, egoísta, Die Konditionen der materialistischen, egoistischen Welt. e na casa espírita todo mundo fica bom. Und hier im spiritistischen Haus werden alle ganz brav und gut. Porque a gente recebe a influência dos bons espíritos que estão aqui. Denn wir erhalten die guten Beeinflussungen der Geister, die hier zugegen sind. Se eu pisar no pé da Maria Gekeler aqui dentro do centro espírita, Wenn ich Maria Gekeler auf die Füße trete, hier im spiritistischen Haus, vocês sabem o que é que ela vai me dizer? wisst ihr, was sie dann sagen wird? Nazareno, pise no outro também, Nazareno tritt auch auf den anderen, para que não fique diferente. damit es keinen Unterschied mehr gibt.
Mas se nós atravessarmos aquela porta e eu pisar no calo dela, Aber wenn wir hier zu dieser Türe rausgehen und ihr auf die Hühneraugen trete, você já imagina o que é que eu vou escutar. dann könnt ihr euch ja denken, was ich dann zu hören bekomme. Com certeza. Natürlich. Então, meus amigos, nós somos muito influenciáveis, nós não somos tão maus assim. Wir sind sehr beeinflussbar, wir sind nicht so schlecht. Nem tão bons quanto o nosso orgulho faz a gente crer. Und auch nicht so gut, wie unser Stolz uns zu glauben macht. E todos temos o dever de buscar a alegria. Und wir alle haben die Pflicht, unser Glück zu suchen. A alegria é um atributo dos espíritos nobres. Das Glück ist eine Eigenschaft der noblen Geister. Francisco de Assis passava o dia cantando, louvando a Deus. Franz von Assisi verbrachte den Tag singend und den Herrn preisend. E em Fortaleza eu trabalhei como médium de transporte na federação. In Fortaleza arbeitete ich als Tem Transportmedium. muito no Brasil, né? Eu transportava os palestrantes do aeroporto até o hotel. Ich transportierte die Leute, die die Vorträge hielten, vom Flughafen ins Hotel, Do hotel para o centro de convenções para dar as vom palestras. Hotel zu den Seminarräumen E depois levava-os sempre com o meu carro até de und volta ao dann aeroporto. brachte ich sie auch wieder mit meinem Auto zurück zum Flughafen. E tive a oportunidade de conhecer muitos palestrantes nobres. Und so hatte ich die Möglichkeit, viele gute, edle Seminaristen E todos kennenzulernen. eles eram alegres. Und sie alle waren fröhlich. Divaldo Franco, do alto dos seus 81 anos, Divaldo Franco mit seinen 81 Jahren, dono de uma jovialidade, de uma alegria que nos contamina. Besitzer einer Fröhlichkeit, die ansteckend ist. José Raul Teixeira também sempre brinca nas suas palestras. José Raúl Teixeira ist auch ein sehr verspielter Dozent in seinen Vorträgen. Alberto Almeida, do Pará, Alberto Almeida aus Pará. de um amor, de uma simplicidade que nos comove. Hat eine Liebe und eine Einfachheit, die uns bewegt. E tantos outros que eu tive a oportunidade de conhecer. Und viele andere, die ich kennengelernt habe. Francisco Cândido Xavier, o apóstolo do Espiritismo no Brasil, Francisco Cândido Xavier, der Apostel des Spiritismus in Brasilien, não era somente humilde. war nicht nur demütig. Quem conheceu ele diz que a sua característica mais forte era a alegria. Wer ihn besser kannte, war, dass sein wichtigster Charakterzug seine Fröhlichkeit war. A sua humildade constratava muito, mas o que ele tinha mais era a alegria. Seine Demut war sehr anwesend, aber war ausgeglichen mit der Fröhlichkeit, die er hatte. Ele adorava contar causos, histórias para as pessoas que estavam ao seu lado. Er erzählte gerne Geschichten und Witze zu den Menschen, die bei ihm waren. Piadas singelas. Ganz einfache Witze. E dizem que dava para se ouvir as suas risadas do lado de fora da sua casa, que era muito Man pequenina. sagte, man hörte sein Gelächter außerhalb seines Hauses, das sehr klein war. Francisco de Assis, Franz von Assisi, o amor mais vivo de Jesus a beijar novamente o solo da terra. die lebendigste Liebe Jesus, die den Boden der Erde küsste. Que muitos acreditamos ser o apóstolo João, o evangelista. Von denen viele von uns glauben, dass er die Wiedergeburt von Johannes dem Täufer ist. O discípulo amado do Cristo, onde ele recostava a cabeça. Den geliebten Apostel, an dem Jesus seinen Kopf anlehnte. Passou por muitas dificuldades, desencarnou com apenas 44 anos de idade, doente e enfermo. Hatte viele Schwierigkeiten und desinkarnierte mit 40 Jahren nach einer langen Krankheit. 44 Jahre. Mas era extremamente alegre e feliz. Aber er war sehr glücklich und fröhlich. E mesmo num dos momentos mais difíceis porque passou, Und selbst in einer der schwierigsten Momente, die er durchlebte, depois que visitou a Terra Santa
durante 18 meses, nachdem das gelobte Land für 18 Monate besuchte, ele retorna, mas adquiriu uma doença chamada tracoma nos olhos. kam zurück mit einer Krankheit, ein Trakom in den Augen, Que não tinha tratamento, o único tratamento era queimar-se os olhos. für die es keine Behandlung gab. Die einzige Behandlung war, die Augen auszubrennen. Com um ferro em brasas, queimando até quase as orelhas. Mit einem glühenden Eisen fast bis zu den Ohren. Porque senão a doença tomava conta de todo o corpo. Denn sonst würde diese Krankheit sich über den ganzen Körper verteilen. Francisco se ajoelha diante de Dom Guido, bispo e seu amigo, Franz von Assisi fiel auf die Knie vor seinem Bischof und Freund Guido, cercado por seus amigos e pelo médico, begleitet von seinen Freunden und von seinem Arzt, e submete-se ao tratamento. und ließ diese Behandlung über sich ergehen. E quando tem o ferro em brasas a aproximar-se dos seus olhos, o que o tornaria quase cego até o fim da vida, Und als das glühende Eisen seinen Augen näher kam, was ihn erblinden lassen würde bis zum Ende seines Lebens, Francisco não chora, não reclama, não abjura o nome de Deus. schreit, weint oder beschwert sich nicht, Franz von Assisi nicht und ruft nicht nach Gott, Mas diz as seguintes aber palavras: sagt die folgenden Worte: Benevoluto fratello fogo. Bem-vindo, irmão fogo. Willkommen, mein Bruder Feuer, Por favor, seja gentil comigo. sei freundlich zu mir, Eu sempre o tratei tão bem. ich habe dich immer gut behandelt. E enquanto tem seus olhos queimados pelo ferro em brasas, Und als seine Augen mit dem glühenden Eisen verbrannt werden, Francisco canta as virtudes do fogo, singt Franz von Assisi über die guten Eigenschaften des Feuers, canta as virtudes do Altíssimo, singt über die guten Eigenschaften des Allergrößten, Allerherrlichsten, canta aos irmãos passarinhos que ele jamais os veria de novo, ao irmão Sol. singt über die Vögel und über die Sonne, die er nie wieder sehen wird. Frei Leão, seu amigo, desmaia imaginando o sofrimento pelo que lhe passava. Sein Bruder Leon, der in Ohnmacht fällt, als er die Schmerzen von Franz von Assisi und das Leiden von ihm sieht. E ele cantando. Und er singt immer weiter. E disse aos apóstolos: Und er sagt zu den Aposteln: Meus amigos, por que fugis? Irmão Fogo não me machucou. Meine Freunde, warum flieht ihr? Unser Freund Feuer hat mich nicht verletzt. E se for necessário, eu peço que coloquem de novo. Und wenn es notwendig ist, werde ich darum bitten, dies noch einmal zu tun. Era alguém em extrema comunhão com Deus. Es war jemand, der in extremer Kommunion mit Gott war. O fogo queimaria seus olhos e ele viria cada vez mais o mundo espiritual, o verdadeiro mundo. Das Feuer verbrannte zwar seine Augen, aber dadurch sah er immer mehr und immer klarer die spirituelle Welt. E mesmo assim ele continuaria cantando. Und trotzdem sang er immer noch weiter. Porque quem conhece Jesus, meus amigos, nunca mais será o mesmo. Denn ohne ihn wird diese Welt nie wieder die gleiche sein. Porque ele é o bom pastor. Denn er ist der gute Hirte. Ama-nos incondicionalmente. Er liebt uns bedingungslos. Jesus tinha dois discursos completamente distintos. Jesus hatte zwei Vorträge, die komplett unterschiedlich waren. Quando falava aos fariseus, aos doutores da lei, ele era firme. Wenn er mit den Pharisäern sprach, war er sicher im Sprachumgang mit ihnen. Mas quando falava às pessoas simples, aos pecadores, ele era sempre generoso. Und wenn er aber mit den einfachen Menschen, mit den Sündern sprach, war er immer großzügig. Jamais chamou a atenção de nenhum pecador. Noch nie hat er irgendeinen Sünder zurechtgewiesen. E quando eu cheguei na casa espírita, eu fiquei muito preocupado. Und als ich in das spiritistische Haus kam, war ich sehr in Sorge. Porque me disseram, meu filho, muito cuidado. Weil man mir sagte, mein Sohn, sei vorsichtig. Porque a quem muito foi dado, muito será cobrado. Denn wer viel bekommen hat, von dem wird viel verlangt. E quando eu lembrava de todos os livros espíritas que eu já tinha lido, Und wenn ich daran dachte, welche vielen Bücher
spiritistischen Bücher, die ich schon gelesen hatte, eu pensava comigo, vixe, eu tô lascado. ach du liebe Zeit, jetzt habe ich ein Problem. E não compreendi essa frase. Und ich habe diesen Satz nicht verstanden. Vejam que ela está em contradição com outra do mesmo Cristo. Hier seht ihr, dass diese im Gegensatz steht zu einem gleichen Satz, den Christus sagte. Aquela que diz que a quem tem lhe será dado. Der heißt, dem wo gegeben wird, der wo hat, dem wird gegeben. E aquele que não tem, até o pouco que tem, lhe será tirado. Und der wo nichts hat, der wo fast nichts hat, dem wird der Rest genommen. Ou seja, aquele que tem muita fé, muito conhecimento, vai ter mais fé e mais conhecimento. Oder man kann auch sagen, wer viel Glaube hat und viel Wissen hat, dem wird noch mehr Glaube und noch mehr Wissen gegeben. E aquele que tem pouca fé e pouco conhecimento, até o pouco que tem, vai perder. Und der wo wenig Glauben und wenig Wissen hat, dem wird auch das, was er hat, noch genommen. Então estudar não é bom não, estudar é ótimo. Also ist das Studieren und das Lesen nicht nur gut, es ist hervorragend. Allan Kardec nos disse no livro Obras Póstumas Allan Kardec sagte uns in den posthumen Arbeiten, que era muito importante o estudo continuado, permanente do Espiritismo. dass es wichtig sei, eine permanente und ein weitergehendes Studium der Arbeiten des Spiritismus zu tätigen. O Espírito Emmanuel e André Luiz falavam a mesma coisa através de Chico Xavier. Die Geistwesen Emmanuel und André Luiz sagten das Gleiche zu Chico Xavier. Bezerra de Menezes, através de Divaldo Franco, repete a mesma frase. Bezerra de Menezes durch Divaldo Franco bestätigt dies und wiederholt diesen Satz. E há 25 anos, o Espírito Ângelo Agarô, no Rio Grande do Sul, Und seit 25 Jahren ist das Geistwesen Ângelo Agarô, Angelo Agarô falou da importância de termos um estudo sistematizado da doutrina espírita, sprach von einem systematisierten Studium der spiritistischen Doktrin através da médium Cecília Rocha, diretora da Federação Espírita Brasileira durch hoje. das Medium Cecilia Rocha, die Präsidentin der brasilianischen spiritistischen Föderation. Então nós precisamos muito do estudo, Also brauchen wir sehr das Studium. porque nos diz Carlos Torres Pastorino que a melhor tradução Denn es sagt uns Carlos Torres Pastorino, dass die beste Übersetzung não é a quem muito foi dado, muito será cobrado, não. nicht heißt, der viel erhalten hat, von dem wird viel verlangt. E o Espírito Samuel disse que aquela frase, certamente Jesus falava para um fariseu, com quem era firme. Und der Geist Samuel sagte, dass Jesus dies zu einem Pharisäer gesprochen hätte, und Que tinham muito conhecimento, mas que não praticavam. der viel Wissen hatte, aber es nicht umsetzte. Mas foi Allan Kardec no Evangelho segundo o Espiritismo Aber es war Allan Kardec im Evangelium im Lichte des Spiritismus, que nos deu a melhor interpretação dessa frase, der uns die beste Interpretation dieses Satzes gab. dizendo aos espíritas, a quem muito foi dado, Als er zu den Spiritisten sagte, der viel erhalten hat, muito será pedido, von dem wird viel verlangt werden. mas será muito dado também se souberem bem aproveitar. Aber dem wird noch viel mehr gegeben, wenn er weiß, wie er es zu nutzen hat. O Espiritismo é um consolador prometido e não um condenador prometido. Der Spiritismus ist ein Tröster, ein versprochener Tröster und kein versprochener Knecht. A mensagem de Jesus é de alegria, de boa nova, de boa notícia. Die Nachricht von Gott, von Jesus, ist eine Nachricht der Fröhlichkeit, der Liebe. Nós é que trazemos de outras encarnações o sentimento de culpa, do pecado original. Wir bringen eben dieses Schuldgefühl und der ewigen Sünde mit uns, von anderen Leben mit uns. Quando a proposta de Jesus é de renovação e não de condenação. Auch wenn der Vorschlag von Jesus
der Renovation und nicht der Verurteilung ist. Jesus sempre foi generoso com os pecadores. Jesus war immer großzügig mit den Sündern. Diante da mulher adúltera, Als vor der Betrügerin stand, der Ehebrecherin stand, depois de afastar os seus opositores, nachdem seine Gegenüber ele auf die Seite schob, lhe pergunta: mulher, onde estão aqueles que te condenavam? sagt zu der Frau, wo sind die Männer, die dich beschuldigen? Eles se foram, Senhor. Und da sagt sie sind gegangen. Pois eu também não te condeno. Und ich werde dich auch nicht verurteilen. E ele podia, meus amigos. Und hätte dies tun können. Espírito puro poderia e talvez devesse ter dado um sermão merecido naquela mulher. Und ein reiner, ein guter Geist hätte dies machen können, vielleicht sogar sollen, eine Standpauke für diese Frau. Mas ele não fez. Aber hat es nicht getan. Queria nos dar o exemplo. Wollte uns ein Beispiel sein. Quem te nomeou juiz do teu irmão? Wer hat dich zum Richter über deinen Bruder ernannt? Então ele diz: Also pois sagt eu também er, não te condeno. Also sagt er auch, ich verurteile dich nicht. Vá e de futuro não tornes a pecar. Geh hin und tue dies ab jetzt nicht mehr. Ainda deu de futuro para ela. Und gab ihr noch die Zukunft mit. Mas nós trazemos tanto o sentimento de culpa que nós trocamos as palavras do Evangelho. Wir bringen so viele Schuldgefühle mit uns, dass wir die Worte des Evangeliums verdrehen. Todas as palavras que significam alegria, felicidade e recompensa, a gente colocou palavras difíceis que ninguém entende. Für diese Worte, wo Fröhlichkeit und Glück und Recompensa. Recompensa. Prêmio. Recompensa. Prêmio. Prämie bedeuten, haben wir Wörter erfunden, die kein Mensch versteht. Belohnung. Haben wir Worte erfunden, die kein Mensch versteht. Porque a gente gosta de condenação. Denn wir verurteilen gerne. Quem sabe aqui o que significa bem-aventurado? Wer von euch weiß, was bem-aventurado heißt? Hä? Uma alma se salvou. Eine Seele hat sich gerettet. A gente vive repetindo o Sermão do Monte e não sabe o que significa bem-aventurados. Bem-aventurados. Em inglês é Kann ich blessed. lesen durch. Em alemão como é que é? Oh, blessed? Em inglês é blessed. Gesegnet. Gesegnet. Gesegnet os pobres de espírito, Gesegnet seid ihr, die Armen im Geiste. porque deles é o reino de Deus. Denn ihnen gehört das Himmelreich. Então, Jesus vai falar de felicidade. Bem-aventurado significa felizes. Selig heißt glücklich. Glücklich. Felizes os que sofrem, porque serão consolados. Glücklich die, wo leiden, denn sie werden befriedigt werden. Felizes os que têm sede de justiça, porque serão saciados. Glücklich die, wo Gerechtigkeit wollen, denn ihnen wird verziehen. Felizes os misericordiosos, porque eles próprios obterão misericórdia. Glücklich die Gnädigen, denn sie werden Gnade erhalten. Felizes os mansos, porque eles herdarão a terra. Selig die die Zahmen, selig die Zahmen, denn ihnen wird die Welt gehören. Felizes os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Glücklich sind die Frieden stiften, denn sie werden die Kinder Gottes sein. Mas ele começa o Sermão do Monte Aber beginnt die Bergpredigt, falando da humildade. indem beginnt die Bergpredigt, indem von Demut spricht. Pobres de espírito significa pobres de orgulho. Arm im Geiste bedeutet arm im Stolz, also ohne Stolz. Felizes os humildes, porque deles é o reino de Deus. Glücklich die Demütigen, denn ihnen gehört das Himmelreich. Então Jesus vai falar de alegria, de felicidades.
Also spricht Gott von Glück und Fröhlichkeit. Comparava a sua estada com uma festa de casamento. Verglich seine Besuche und seine Vorträge mit Hochzeiten, Hochzeitsfeiern. Falava das recompensas, dos galardões. Galardão significa recompensa. Sprach von den Belohnungen. Diz que o nosso pai é semelhante àquele pai do filho pródigo. Sagte, dass sein Vater sei wie der Vater des Filho que gasta muito. Des verschwenderischen Sohnes, des verlorenen Sohnes heißt es eigentlich. Diz que Deus nos ama tanto, Sagt, dass Gott uns so sehr liebt, que é como aquele pai que o filho pede a herança antecipadamente, dass es ist wie wenn der Sohn verfrüht nach seiner Erbschaft verlangt, gasta todo o dinheiro com festa, com bebidas, com das farras, ganze Geld mit Festen, Feiern und solchen Dingen ausgibt. e passando fome, lembra que na casa de seu pai, Und als Hunger leidet, sich erinnert, dass im Hause seines Vaters os trabalhadores que cuidavam dos porcos die Arbeiter, die nach den Schweinen sahen, recebiam um salário razoável. einen anständigen Lohn bekamen. E ele pede não que o seu pai o perdoe, mas que lhe permita trabalhar cuidando dos porcos. Und bittet seinen Vater nicht, dass ihm verzeihe, aber dass bei den Schweinen schlafen dürfe und dort arbeiten dürfe. Porque ele mesmo não se perdoa. Denn kann sich selbst nicht verzeihen. Mas Jesus diz que o nosso pai é semelhante àquele que vendo o filho que estava perdido, Aber Jesus sagt, dass unser Vater so ist, wie dieser Vater und seinen verlorenen Sohn sieht. recebe-o com os braços abertos, Ihn mit offenen Armen empfängt, manda matar um melhor novilho, manda fazer uma festa, lässt das Beste, das schönste Kalb schlachten und ein Fest feiern. porque aquele filho que estava perdido retornou à casa do pai. Der verlorene Sohn ist zurück zum Vater gekommen. Jesus diz que há mais alegria no reino dos céus Jesus sagt, dass es mehr Fröhlichkeit im Gottes Himmelreich gibt, quando um pecador se arrepende do que quando chegam 99 justos. wenn ein Sünder seine Sünden eingesteht, als wie wenn 99 Gerechte in den Himmel kommen. E ele fez questão de pegar pessoas pecadoras, equivocadas, para serem seus missionários. Und hat darauf geachtet, dass die Männer, die ihm folgten, Männer sind mit Fehlern und Sünden. Pegou Pedro, um homem frágil, medroso, Nahm Petrus, einen ängstlichen, schwächlichen Mann, que vacila na fé e afunda a caminho de Jesus, der einen schwachen Glauben hat und auf dem Weg zu Jesus versinkt, nega-o 3 vezes diante do palácio de Caifás ihn dreimal verleugnet vor dem Schloss von Kaiphas e cai em profunda depressão. und in tiefe Depressionen verfällt. Mas diferentemente de Judas, que se suicida, Aber anders als Judas, der sich umbringt, ele constrói a casa do caminho e ajuda muitos necessitados. baut das Haus am Wege und hilft vielen Bedürftigen. Jesus toca o coração daquele homem Jesus berührt das Herz dieses Mannes e transforma em Cefas, rocha, a pedra onde ele edificaria a sua igreja. und verwandelt ihn in Petrus, den Stein, auf dem seine Kirche bauen will. O Espírito Amélia Rodrigues conta o encontro de Maria Madalena com Jesus pela primeira vez. Das Geistwesen Amélia Rodrigues. Amelia Rodriguez erzählt von der ersten Begegnung von Maria Magdalena mit Jesus. Ela era uma mulher muito rica, cheia de tesouros, de sedas. Sie war eine sehr reiche Frau mit vielen Gütern und Seide E era extremamente depressiva, tinha obsessão espiritual. und war extrem depressiv und hatte eine spirituelle Obsession.
E ouvindo falar que Jesus estava na casa de Pedro, em Cafarnaum, perto de Magdala, Und als sie hörte, dass Jesus in Kapernaum in der Nähe von Magdala war, ela pega um bote e atravessa o rio numa noite estrelada. nimmt sie ein Floß und überquert den Fluss in einer sternenklaren Nacht. Abre a porta com muita vergonha e vê Jesus falando aos apóstolos. Öffnet die Tür mit viel Scham und sieht, wie Jesus mit den Aposteln spricht. Ele, quando a vê, olha para ela e diz: Maria. Als Jesus sie sieht, sagt er Maria, Tu me conheces, Senhor? und sie sagt, kennst du mich, Herr? Maria, ego bonus pastor sum. Eu sou o bom pastor. Und er sagt, ich bin der gute Hirte. E o bom pastor conhece suas ovelhas uma a uma. Und der gute Hirte kennt seine Schafe beim Namen. O bom pastor dá vida por suas ovelhas. Der Schäfer gibt sein Leben für seine Schafe, für jedes seiner Schafe. Se tu me conheces, Senhor, tu sabes que eu sou uma pervertida. Wenn du mich kennst, dann kennst du meine Perversionen. Não, Maria. Não, Sei apenas Maria. que estás doente. Nein, Maria, ich weiß nur, dass du krank bist. Mas, Senhor, eu vivo no lupanar, vivo no prostíbulo. Aber Herr, du weißt, ich lebe in einem Bordell. Mas é também um lar, Maria. Aber auch das ist ein Zuhause. E melhor do que lá estivesse expostas como mercadoria para as ilusões dos homens, Es ist besser dort als Ware für die Männer ausgestellt zu sein. muito melhor seria que estivesse dando demonstrações do amor de Deus a todas as pessoas. Es wäre noch besser, Demonstrationen der Liebe zu Gott zu vollbringen. Maria, ama aos teus filhos. Maria, liebe deine Kinder. Naquela hora ela baixa os olhos e diz: Da senkt sie ihren Kopf und sagt, Desgraçada de mim. oh Elend, Tenho o ventre varado 1000 vezes e jamais tive a honra de ser mãe. Was? Tenho o ventre varado, perfurado 1000 vezes. Ich hatte schon so oft Verkehr und hatte noch nie die Ehre, ein Kind zu bekommen. E jamais tive a honra de ser mãe. Und hatte noch nie die Ehre, ein Kind zu bekommen, Mutter zu sein. Maria, quando eu digo que ame aos teus filhos, Maria, wenn ich sage, du sollst deine Kinder lieben, é para amardes aos filhos que não têm mães, dann sollst du die Kinder lieben, die keine Mutter haben, às mães que não têm filhos. die Mütter, wo keine Kinder haben. Porque amar o filho da própria carne é um dever imposto pela lei dos homens. Denn das Kind zu lieben, das von unserem Fleisch ist ein Gesetz. Mas amar aos filhos que não têm mãe é uma proposta do amor de Deus. Aber die Kinder zu leben, die nicht von uns sind, ist ein Vorschlag von Gott. Maria, tu não vês depois da chuva e da destruição Maria, siehst du nicht nach dem Regen und nach der Zerstörung o sol da primavera beijar o monturo e arrancar dele flores miúdas? die Sonne des Frühlings auf den Boden treffen und kleine Blüten auferstehen zu lassen? Sim, Senhor, eu vejo. Ja, mein Herr, ich sehe es. Pois assim é com todo aquele que ama. Nun, so ist es mit jedem, der liebt. Vai, Maria, e ama. Gehe hin, Maria, und liebe. E aquela mulher antiga, rainha do sexo, Und diese frühere Königin vom Sex se torna uma verdadeira seguidora de Jesus. wird zur wahren Folgerin von Jesus. Cuidando dos doentes, colocando óleo nas feridas. Sie behandelt Kranke und schüttet Öl in ihre Wunden. E ele faz questão de aparecer a ela, que era uma pecadora, antes do que a sua mãe, ou a João, que era o discípulo amado. Erscheint ihr eher als Johannes oder seiner Mutter, die ihn liebten. Ele vai tocar o coração de Saulo de Tarso, um homem orgulhoso, doutor do Sinédrio. Berührt das Herz von Paulo de Tarso, Paulus, der Herr vom Sinédrio. Sinédrio. Que é um Sinédrio? Essa tradução. Sinédrio.
war, Sinédrio. Doutor, era um fariseu war ein Pharisäer, que iniciou a perseguição aos cristãos, der die Verfolgung der Christen begann, que mandou apedrejar Estevão, que era seu cunhado, sem ele saber, der Stephan steinigen ließ, der sein Schwager war, obwohl er es nicht wusste. e abandona Abigail, sua noiva, porque era irmã de um cristão. Und seine Abigail. seine Braut Abigail verlässt, weil sie die Schwester von einem Christen war. Ele, orgulhoso, não poderia ser noivo de uma irmã de um cristão. Und weil er so stolz war, konnte er nicht Bräutigam einer Christin sein. Ela definha de tristeza até a morte. Sie war so traurig, dass sie starb. E Jesus toca o coração daquele homem a caminho de Damasco. Und Jesus berührt das Herz dieses Mannes, der auf dem Weg nach Damaskus ist. Aparece como um jato de luz e cega-o. Er kommt wie ein Lichtstrahl und er lässt ihn erblinden. E Saulo pergunta: Und Saulus fragt, Quem és? wer bist du? Eu sou Jesus, a quem tu persegues. Ich bin Jesus, den du verfolgst. E ele diz: Senhor, o que queres que eu faça? Und er sagt, Herr, was möchtest du, was soll ich tun? Jesus diz que ele vá até Damasco, onde seria instruído do que fazer. Und er sagte, er solle nach Damaskus gehen, dort würde er hören, was er sagen sollte. Meus amigos, se Saulo de Tarso ficasse preso no remorso paralisante, Meine Freunde, wenn Paulo de Tarso in diesem Selbstmitleid gefangen geblieben wäre, ele não teria dado um passo sequer. hätte er nicht einen Schritt weiter gemacht. Mas ele faz a grande transformação Aber er macht die große Verwandlung e se torna o maior divulgador do Evangelho, pregou mais do que Jesus. und wird zum größten Verbreiter des Evangeliums. Er hat mehr Predigten gehalten als Jesus. Levando pedradas, Er wurde mit Steinen beworfen. chega o momento que ele diz: Já não sou eu quem vive, mas o Cristo que vive em mim. Bis es selbst zu einem Zeitpunkt kommt, wo er sagt, es bin ich, der hier lebt, es ist Christus, der in mir lebt. Porque ele compreendeu a mensagem de perdão de Jesus. Denn er hat die Nachricht der Vergebung von Jesus verstanden. Meus amigos, Meine Freunde, Jesus nos ama incondicionalmente. Jesus liebt uns bedingungslos E nos pede para fazer apenas um pouco mais. und bittet uns nur darum, ein bisschen mehr zu tun. E para nós encerrarmos, nós gostaríamos de declamar uma poesia Und para nós encerrarmos. Um abzuschließen, möchten wir ein Gedicht vortragen. do Espírito Amélia Rodrigues, pela psicografia de Divaldo Pereira Franco. Des Geistwesens Amelia Rodrigues, psychografiert durch Divaldo Pereira Franco. Nas muitas versões que o Divaldo costuma declamar em seus seminários. Eine der Versionen, die Divaldo Franco oft vorträgt in seinen Seminaren. Eu vou declamar e depois o Vitor vai fazer a tradução. Ich werde das Gedicht sprechen und Viktor wird danach übersetzen. Versuchen. Tentar, né? Antes que vai tentar, eu não vou. Vai tentar. Vai ser a nossa oração de encerramento. Es wird unser Abschlussgebet werden. Sim. Então vamos ficar bem à vontade. Vamos ficar bem à vontade. Also wir werden uns jetzt entspannen.
Vamos sentar bem confortavelmente. werden uns entspannt hinsetzen, Vamos respirar fundo, tief einatmen, mais de uma vez. mehr als einmal, E com o coração unido em um só pensamento, und mit dem vereinten Herz an nur einen Gedanken vamos dizer: Senhor, werden wir sagen, Herr, como eu gostaria de dizer-te que amo a vida, que para mim é bela e é consentida. Deixa-me agradecer-te a honra de viver. Muito obrigado, então, por tudo que tu me deste, por tudo que tu nos dás. Muito obrigado pelo ar, pelo pão, pela paz. Muito obrigado pela beleza que meus olhos podem ver em toda a natureza. Olhos que veem o céu, a terra e o mar, que acompanha a ave ligeira que voa fagueira pelo céu de anil e se detém na terra verde salpicada de flores em tonalidades mil. Muito obrigado, Senhor, porque com meus olhos eu posso ver meu amor, mas diante da minha visão eu detecto os cegos, que se debatem na escuridão, que tropeçam na multidão, que choram na solidão. Por eles eu oro e a Ti eu imploro, dá-nos, Senhor, comiseração de ajudá-los, pois eu sei que depois desta lida na outra vida, eles também enxergarão. Muito obrigado, Senhor, pelos ouvidos meus, que me foram dados por Ti, meu Deus, ouvidos que ouvem o tamborilar da chuva no telheiro, a melodia do vento nos ramos do olmeiro, as lágrimas que vertem pelos olhos do mundo inteiro, ouvidos que ouvem a música do povo que desce do morro na praça a cantar, a melodia dos imortais que a gente escuta uma vez e não esquece jamais, a voz melodiosa, canora, melancólica do boiadeiro e a dor que chora e que geme no coração do mundo inteiro. Pela minha faculdade de ouvir, pelos surdos eu te quero pedir, pois eu sei que depois desta dor, no teu reino de amor, eles voltarão a ouvir. Muito obrigado, Senhor, pela minha voz, mas também pela voz que ama, que canta, que ensina, que alfabetiza, que trauteia uma canção, pela voz que legisla, pela voz dos religiosos que proferem o teu nome com sentido e emoção, pela minha faculdade de falar. Deixa-me por aqueles que não podem anunciar o teu reino, suplicar ajuda. Aqueles que padecem de afasia, aqueles que não falam de noite, os que não cantam de dia. Pois eu sei que depois desta prova, na vida nova, eles também cantarão. Mas obrigado pelas minhas mãos, pelas mãos que aram, que semeiam, mãos que agasalham, mãos do amor, mãos de ternura, mãos que libertam da amargura, mãos que apertam mãos, mãos dos adeuses, pelas mãos que atendem a velhice, a dor, o desamor, que agasalham no seio o filho de um corpo alheio, sem nenhum receio, como se fosse do próprio seio. Deixa-me te louvar, e pelos meus pés que me levam a andar para todo lugar, diante do meu corpo perfeito eu te quero louvar, porque eu vejo na terra tantos marcados, amputados, paralisados, que não se podem movimentar. Eu oro por eles, pois eu sei que depois desta expiação, na outra reencarnação, eles também caminharão. Muito obrigado, enfim, pelo meu lar. Não é importante se esse lar é uma mansão ou uma favela, se é um gravata de ouro, um bangalô, um ninho, uma casa de amor, seja lá o que for. Mas é importante que dentro dele exista a figura do amor de pai, amor de mãe, de mulher ou de marido, de filho ou de irmão, a presença de um amigo, alguém que nos dê a mão, pelo menos a companhia de um cão, porque é tão triste, Senhor, viver na solidão. Mas se ninguém tiver para me amar, nem um teto para me agasalhar, uma cama para repousar, nem aí reclamarei, porque eu tenho a Ti, e te quero dizer obrigado, Senhor, porque eu nasci. Muito obrigado porque creio em Ti. Muito obrigado, Senhor, pelos espíritos benfeitores,
responsáveis pela divulgação da doutrina espírita em todo o planeta, por Bezerra de Menezes, por Allan Kardec, por Eurípides Barçanufo, por Chico Xavier, por Irmã Sheila, pelo Espírito Meimei, por Joana de Ângeles, por termos a honra, Senhor, de estar nesse exército cuja bandeira é a bandeira da caridade, de estar ao lado de tantos espíritos nobres, de Emmanuel, André Luiz, de estar ao lado de Jerônimo Mendonça, o gigante deitado que mesmo paralítico, cego, cantava o teu nome, Senhor, pela honra de ser espírita e por fim, pelo teu Filho Jesus, por esse sol de primeira grandeza que veio iluminar a terra para nos falar do amor, da caridade, do perdão, da esperança e da alegria, por Maria Santíssima, sua mãe aqui na terra. Deixa-nos te louvar e por fim te agradecer, Senhor, pelo teu infinito e inefável amor. Muito obrigado, meu Senhor. Abençoa esta casa, os seus trabalhadores, e sê conosco, Senhor, hoje e para todo sempre. Que assim seja. Das Gedicht der Dankbarkeit vom Geist Amelia Rodriguez, psychografiert durch Divaldo Pereira Franco. Eine der vielen Versionen, die durch Divaldo vorgetragen wurde. Herr, wie ich dir gerne sagen würde, wie ich das Leben liebe, die für mich schön und mitfühlend ist. Lass mich dir danken, die Ehre zu leben. Vielen Dank also für alles, was du mir gabst, für alles, was du mir gibst. Vielen Dank für die Luft, für das Brot, für den Frieden. Vielen Dank für die Schönheit, die meine Augen sehen auf dem Altar der Natur. Die Augen, die den Himmel betrachten, die Erde und das Meer, die den Vogel begleiten, wie er leicht im Wind fliegt durch den blauen Himmel und sich am grünen Boden aufhält, der mit Blumen bestreut in 1000 unterschiedlichen Tönen ist, Farbtönen ist. Vielen Dank, Herr, weil ich meine Liebe sehen kann. Aber vor meiner Sicht sehe ich die Blinden, die sich im Dunkeln stoßen, die in der Menge stolpern, die alleine sind. Für sie bete ich und dich bitte ich um Piedade. Um Gnade. Weil ich weiß, nach dieser Lektüre in einem anderen Leben werden sie auch sehen. Vielen Dank, Herr, für meine Ohren, die mir von dir gegeben wurden. Ohren, die hören. Sie hören das Trommeln des Regens auf dem Dach, die Melodie des Windes zwischen den Ästen der Ulme. Die Tränen, die weinen durch die Augen der ganzen Welt und Ohren, die hören. Die Musik des Volkes, die vom Berg herunterkommen und auf dem Marktplatz stehen und singen,
Sie singen die Melodie der Unsterblichen, die die Menschen noch einmal hören und nie vergessen. Die melodiöse Stimme des Cowboys und der Schmerz, der weint und jammert in den Herzen der ganzen Welt. Für meine Fähigkeit zu hören, für die Stummen. Und ich möchte dich bitten, ich weiß, dass nach diesem Schmerz in deinem Königreich der Liebe sie wieder hören werden. Danke auch für meine Stimme, aber auch für die Stimme, die liebt, die singt, die lehrt, die alphabetisiert, die erleuchtet, die eine Melodie summt, für die Stimme, die deinen Namen sagt mit einer großen Emotion, für meine Fähigkeit zu sprechen. Lass mich für die, die es nicht können, dein Himmelreich preisen, um Hilfe bitten. Die nicht sprechen können, die, wo nachts nicht singen und des Tags nicht sprechen. Ich weiß, dass nach dieser Prüfung im neuen Leben auch sie singen werden. Aber danke für meine Hände, für die Hände, die arbeiten, die rächen, die säen, Hände, die anziehen, Hände der Liebe, Hände der Zärtlichkeit, Hände, die von schlechten Gefühlen befreien, Hände, die Hände drücken, Hände, die Gesetze unterschreiben, Hände der Nächstenliebe, Hände der Solidarität, Hände der Psychographie, Hände der Sinfonien, Hände der Chirurgien, Hände der Poesien, für die Hände, die alten Menschen, die den alten Menschen helfen und dienen, und den Schmerz und die Unliebe vertreiben, die an ihrer Brust einen fremden Körper an sich lehnen, ohne Angst, wie es ihr eigener Sohn wäre. Und für die Füße, die mich zum Laufen bringen, ohne sich zu beschweren. Vielen Dank, Herr. Durch dich kann ich tanzen. So bin ich vor meinem Körper perfekt und ich möchte dich preisen, weil ich auf dieser Welt Behinderte sehe, Kranke, Amputierte, Paralysierte, Verzweifelte, die sich nicht bewegen können, und ich kann gehen. Ich bete für sie. Ich weiß, dass nach dieser Prüfung in einem anderen Leben auch sie gehen können. Vielen Dank zum Schluss für mein Heim. Es ist so schön, ein Heim zu haben. Es ist nicht wichtig, ob dieses Heim eine Villa, eine Favela oder ein anderes Haus ist. Ein Bungalow, ein Nest, ein Haus der Liebe, egal was es ist. Aber es ist wichtig, dass in ihm die Figur, die Liebe existiert. Die Liebe der Mutter oder des Vaters, der Frau oder des Mannes, des Sohnes oder des Bruders. Die Anwesenheit eines Freundes. Jemand, der uns seine Hand gibt. Und zumindest
jemand, der bei uns ist. Selbst wenn es ein Hund ist, denn es ist sehr traurig, alleine zu leben. Aber wenn ich niemanden habe, den ich lieben kann, und auch kein Dach über dem Kopf und kein Bett, um auszuruhen, dann werde ich mich nicht beschweren und nichts sagen. Im Gegenteil, ich werde singen, weil ich dich habe. Und ich möchte dir sagen, danke, Herr, weil ich auf dieser Welt bin. Vielen Dank, weil ich an dich glaube. Für deine unendliche Liebe, vielen Dank, Herr. Vielen Dank. Gut gemacht. Also, ich kann gar nichts mehr danken. Eu não posso mais agradecer mais nada, estou muito emocionada. Muito obrigada, Nazareno, pela sua presença aqui na nossa casa, o apoio. Vielen Dank, Nazareno, für deine Anwesenheit hier in unserem Zentrum. Vielen Dank auch, Victor, für deinen Mut hier für uns mitzuteilen, besonders für die Deutschen. Muito, muito, muito obrigado, Victor. Então, eu agradeço vocês também, todos vocês, pela presença, pelo apoio, por tudo. E nesse momento, eu gostaria que todo mundo se abraçasse